Eu falo isso quase que sempre para os meus seguidores e para os meus alunos. Sempre existe um jeito certo e um jeito errado. Você querer aprender um outro idioma, ou você precisar aprender um outro idioma, e você nunca ter contato com aquele som, com aquela pronúncia, com as pessoas falando, dane-se que você não entende nada. É um primeiro contato, é um segundo contato, é um desbloquear. Não existe. Ai, Fernanda, preciso aprender russo, mas eu acho tão feio. É, mas você vai ter que ouvir muito russo. Ai, eu preciso aprender mandarim. Acho tão horrível. Uma das coisas que você vai precisar é ouvir muita gente falando mandarim. Ai, eu preciso aprender espanhol. É a mesma coisa. Não é porque eu dou aula de inglês, porque eu sou professora de inglês, porque eu sou tradutora, que eu vou ficar pegando no seu pé para você ouvir. É assim. Até porque foi assim que você ficou fluente em português. Lá entre 2 anos e meio, 3 anos e meio de idade, a média do brasileiro é de 3 a 4. E quanto mais cedo uma pessoa vai para a escolinha e mais desenvolve isso, mais rápido ela fica fluente. Então você não precisou de aula de gramática, você não precisou aprender a ler e a escrever para ficar fluente. É ouvir, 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 contexto, contexto, repetir, errar, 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 repetir, errar, te corrigirem, você arriscar, você falar, você tentar. Então, enquanto as pessoas quiserem aprender um segundo idioma e não querem ouvir aquele segundo idioma, mesmo sem entender, mas tem que ouvir, não vai funcionar.